você ligado na Globo. E a bola vai rolar. Estádio lotado. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Daqui a pouco todos os detalhes para você. Futebol na Globo, aqui é emoção. E a bola tá em jogo para você ligado na Globo. Felipe Melo. Bruno Henrique. Lucas Lima. Protegeu, tocou na direita. Aí tem que tomar cuidado. Pro gol! Do Palmeiras. Boa bola. Vitor Luiz. Aí tem que tomar cuidado. A agressividade de brigar mais pela vitória, ela não vai pelo caminho de ficar o jogo mais feio. Pode ser assim também, mas a primeira opção é o jogo continuar fluindo leve, bonito, com toques bons toques, né? Mas com uma agressividade maior, chegar mais perto. Ainda chega pouco na área, né? Chega pouco na área, chuta pouco no gol, tem que ser jogado individual. Protegeu, tocou na direita. Foi falta. Arriscou pro gol. Até dá para chutar no gol. A zaga chegou firme, tirando. Faz a abertura. Quando você não tem um entrosamento, até mesmo para você marcar o adversário, é melhor que você espere de intermediária a intermediária, que você tem defesa, meio campo e ataque juntos. Que passe! O meio campo, isso aí estou falando no geral desses dois times, o meio campo e a defesa tem a proximidade. Uhum. No ataque não tem a mesma aproximação, é diferente. Os atacantes ficam mais isolados um do outro. Recomposição é mais rápida do que a aproximação no ataque. Exatamente. Vai fazer o lançamento buscando o campo de ataque. Vai chegar a bola limpa. Tenta a arrancada. E faz o corte. Rafael Veiga. Vitor Luiz. Aí tenta a jogada. Meteu boa bola. Dudu. Lançamento, bola bem lançada. Tenta achar o caminho para chegar à área. Tenta achar o caminho para chegar à área.
Bruno Henrique tenta a jogada. Lucas Lima botou na frente, botou bem na... Tenta achar o caminho para chegar à área. O árbitro apita o final do primeiro tempo. E a bola tá em jogo para você ligado na Globo. Pode até arriscar o chute. Tomou dele. Corre atrás e consegue chegar. Tenta achar o caminho para chegar à área. Faz a abertura. Tenta achar o caminho para chegar à área. Disparou lá pela esquerda. Segurou, perdeu a bola. Vai fazer o lançamento buscando o campo de ataque. Tenta a jogada. Bom, bote o combate. Que passe. Que passe. Vai bater ou vai cruzar? Comete a falta. E recebe essa bola na lateral direita, quase na ponta direita. Dudu, Marcos Rocha, vai pra cima, Gingo, ficou. Bruno Henrique, viu e abre pra ele. Vitor Luiz, põe a bola cruzada na área. A defesa consegue cortar, vai pro arremesso lateral. Aí tem que tomar cuidado. A abertura não foi boa. Nada boa. Bota a bola na frente. Cruzamento feito para dentro. Pro gol! Felipe Melo. Caio diria que as defesas começaram a ganhar dos ataques, ou as articulações é que estão dificultando a criação das jogadas. Como começou o jogo, né? Com boa perspectiva até. O jogo está disputado, está de boa movimentação, mas tecnicamente caiu um pouquinho nesse momento. Olhou para a área, fez o cruzamento, bola perigosa. Dudu.
Bom lance pela esquerda. Aí o árbitro apita. Fim de jogo.